Bom dia, tudo bom com vocês? Tô gravando esse vídeo aqui porque eu tô sozinha no aeroporto. São 2h10 da manhã. Claro, sozinha não, tem gente aqui, mas tô sozinha assim, de alguém que eu conheço. São 2h10 da manhã e eu tô aqui esperando porque daqui a pouquinho eu vou pegar um voo pra Brasília pra encontrar o Panda, que ele tá lá. Quem tá acompanhando ele aí no Instagram já viu que ele tá por lá. E eu queria conversar com vocês, porque eu tô sozinha. Aí eu fiquei pensando, ah, quando eu chegar amanhã lá no Panda, eu vou gravar um vídeo e tal, pra postar. Aí eu pensei, não, vou gravar agora, porque eu tô sozinha. E aí eu quero conversar, eu tô agitada, porque eu acabei de voltar do Lolo. E aí eu quero conversar com vocês. Ora bolas. Então, peguei aqui o celular aleatório e tô gravando aqui pra vocês. Então tá bom, vamos conversar então. Queria contar pra vocês o que aconteceu nesses últimos dias. Eu vim pra São Paulo sozinha. Porque eu fui no... Deixa eu arrumar aqui, assim. Porque eu fui no Lollapalooza com o Chris Hantin e com a Gabi. Inclusive, saiu o vídeo com eles aqui no canal. Eu postei sobre Daisy Jones and the Six. Gente, meu cabelo está cheio de nó. Eu passei uma hora no chuveiro tentando desfazer os nós do Lollapalooza. E ele continua cheio de nó. E aí saiu o vídeo de Daisy Jones and the Six com os dois aqui no canal, foi bem legal. A gente falou sobre nossas impressões sobre a série, sobre o livro, comparações, enfim, coisas assim bem legais. E eu vim pra cá porque eu tinha uma reunião de trabalho e porque eu ia no Lola, né? Então a gente tirou esses dias, a gente intitulou de Aurora Tour, coincidentemente na semana que terminou Daisy Jones, mas por conta da Aurora, cantora, que se apresentou no Lola hoje, né? E a gente se divertiu muito, assim. Eu fui a vários lugares que eu nunca tinha ido em São Paulo, que eu tive tempo, sabe? Como eu não vinha a trabalho, eu só tinha uma reunião, eu consegui passear. Eu não consigo passear em São Paulo. E eu fiquei muito feliz. E essa é a primeira dica que eu quero dar pra você nesse vídeo. Tire um tempo para passear com os seus amigos, fazer coisas que vocês nunca fizeram juntos. E tire um tempo pra você, pra fazer alguma coisa que você curta. Se você tem, sei lá, pais muito grudados, se você tem marido, uma esposa, filhos que são muito grudadinhos e vocês têm uma rotina super redondinha e vocês amam fazer coisas juntos e é incrível e eu amo fazer muita coisa com Panda, mas mesmo que a gente tenha pessoas na nossa vida que a gente ama muito e que nos ame e que esteja sempre com a gente em todos os momentos, é importante que a gente lembre quem a gente é. E as coisas que a gente gosta de fazer sozinho, assim, que a gente gosta de encarar sozinho, sabe? Que é simplesmente sobre nós. Essa, não é solitude, mas essa autenticidade de você se permitir ser você, sem ser esposa de alguém, marido de alguém, mãe de alguém, pai de alguém, filho de alguém, irmão de alguém, de você ser você mesmo, só você, com você mesmo, é muito bom. E esses 3 dias aqui em São Paulo foram super revigorantes pra mim. Eu, a Gabi e o Chris, a gente saiu muito, a gente se divertiu. Fui no Beco do Batman, fui conhecer o Veloso, conheci a coxinha do Veloso, que dizem que é uma das melhores coxinhas de São Paulo e realmente é deliciosa. Mas o que me chamou mais atenção no Veloso foi o bolinho de arroz com shimeji. Juro pra vocês. Fiquei completamente apaixonada pelo bolinho. Se você for lá no Veloso, prova esse bolinho. E aí depois tu me conta aqui. Porque ele é maravilhoso. Muito, muito, muito gostoso mesmo. E agora que eu vi que tá rolando umas palavras aqui no teto, né? Nossa, meu cabelo ficou ressecadíssimo. Lá no Lola tem muita terra. E aí, que é Interlagos, né? E aí, eu não sei o que que aconteceu, mas a terra deu uma cagada no meu cabelo. E aí fez muito nó e ficou muito seco. Mas enfim. Vim para São Paulo, passeamos, curtimos muito, vimos vários lugares. Fui na Augusta também, lembrei agora. Depois do Veloso, a gente foi para Augusta, por um bar chamado Caixote. Acho que é isso, e foi muito legal. Cris e Gabi são as melhores pessoas do mundo. Elas, tipo, são incríveis. Foi sensacional, foram momentos mágicos. A gente se divertiu demais. E hoje no Lola, confesso para vocês, eu não sou muito fã do Lola. Né, eu prefiro Rock in Rio pela estrutura mesmo do lugar onde acontece o evento. Lollapalooza tem muita terra, muito é desnivelado porque é no autódromo, eu não curto muito, mas eu precisava ir, portanto fui, já que tinha Aurora, eu precisava ver a Aurora.
acho que depois da pandemia, eu coloquei algumas metas, assim, pessoais. E quando eu vi a Aurora no line-up do Lola, eu falei, não tem desculpa, eu tenho que ir. Aí comprei meu ingresso e vim. E a Aurora é uma cantora que, pra quem acompanha a gente aqui desde The Way, ela é muito presente no canal. A gente chamava ela muito de anjo original lá na época de The Way. Ela é um amor. As músicas são incríveis. E o show foi maravilhoso. E eu descobri no show por que eu precisava dessa viagem e por que eu precisava desse show. Porque o show da Aurora, ele é uma experiência. Ele não é só um show, uma cantora cantando para um público, sabe? É um show super simples. Tem pessoas dançando no palco, ela e um telão com um solzinho atrás. E é isso, assim, ela não se utiliza de muita tecnologia, ela não explora uma identidade visual muito eletrônica, sabe? É tudo muito autêntico, assim, muito simples e muito lindo. Ela canta maravilhosamente bem, ela é super engraçada, super divertida. E eu amei, amei demais o meu final de semana. Mas agora eu estou indo para Brasília para encontrar o Panda, que tá lá, como eu falei no início do vídeo. Eu não sei se eu falei. Falei. Eu tô com sono, né? São 2:00 da manhã. Eu tô aqui esperando e falando com vocês enquanto meu voo não libera, porque eu quero ir embora logo para sentar no aviãozinho e dormir até chegar em Brasília, não é mesmo? Mas a gente vai para um lugar muito legal, que a gente já foi. Vou dar algumas dicas, porque o Panda disse que queria ser... Como é que chama? Fazer suspense. Eu vou para um lugar muito legal com o Panda. Vão várias outras pessoas junto e a gente vai passar uma semana lá e vai ser super divertido. E a gente tá indo pra fazer um negócio muito legal com duas empresas muito legais. E é isso, a gente vai mostrar várias coisas pra vocês. Mas pra essa viagem, diferente das outras viagens que a gente já fez a trabalho, pessoalmente, em caráter pessoal, qualquer coisa assim, eu e o Panda combinamos que além de vlog, conteúdo de rede social, tudo que a gente sempre faz quando tem viagem, sempre que a gente quiser conversar com vocês, a gente vai parar, gravar e postar. Independente do tamanho do vídeo, independente até se vai ser vídeo ou live. Eu falei pro Panda, dependendo do lugar que a gente tiver e do tempo que a gente tiver, eu acho mais válido, tipo, a gente abrir uma live aqui no YouTube, conversa com vocês, fala tudo que a gente tá querendo falar e compartilhar. E acabou. Vai ter o conteúdo aqui no canal. Então vai ser uma semana bem diferente, a gente vai testar alguns conteúdos de viagem, né, diferentes assim pra vocês. O pessoal tá limpando o aeroporto. Porque eu acho que cada vez mais a gente tem que fazer as coisas do jeito que a gente acredita. E a gente acredita em autenticidade, né? A gente acredita em ser a gente mesmo e não ficar se encaixando em padrões do que imagina que seja conteúdo de YouTube pra viagem, principalmente. E em diversos momentos, quando a gente está viajando, a gente pensa em conteúdos que a gente gostaria de compartilhar com vocês. Então fica aqui o convite para vocês acompanharem a nossa semana lá no Instagram também, @crisipanda. Lá no Atriz Siqueira e no Panda Mendes também vai ter muito conteúdo. O Panda, inclusive, já está em Brasília e ele já está postando coisa também da viagem dele. E é isso. Começaremos mais uma aventura levando vocês junto com a gente. E vai ser muito legal. Eu espero que vocês curtam essa semana bem juntinho aqui. Não esquece de ativar a notificação aqui pra não perder nenhum conteúdo, tá? Porque o YouTube é meio doido, a gente sabe, né? E dá uma verificada se você continua inscrito aqui no canal também, porque o YouTube é meio doido, né? Você sabe disso também. É isso. Obrigada pela breve companhia. Agora eu vou ao banheiro e procurar saber que horas eu posso despachar minha mala. Estou morrendo de sono. Eu acordei hoje 10:00 da manhã, que a gente saiu ontem, e aí a gente foi pro Lola, tipo, meio de pouco, uma hora, saímos de lá quase 10, cheguei na casa da Gabi, tomei um banho, troquei de roupa, arrumei minha mala e vim pro aeroporto. Estou apenas o pó. Beijo, obrigada, e eu espero que vocês curtam essa semana com a gente. Tchau!